Era uma dessas noites compridas, que parece que nunca acabam. A estrada estava deserta, só eu e o velho lobo, meu bruto, rasgando o asfalto da BR-040 no rumo de casa. Depois de dias longe, meu corpo só queria um banho e uma cama. Mas a estrada sempre tem um plano diferente pra gente. A paisagem era só breu. Farol alto, rádio sussurrando um modão antigo e o motor num ronco que já era quase parte do meu sangue. Foi numa curva larga, acostamento de terra batida, que meus olhos bateram numa coisa que não fazia sentido. Um ponto branco no meio do nada. Um vestido de festa. Frenei o caminhão no susto. Meus pneus cantaram baixinho no cascalho e parei a uns 20 metros dali, de olho naquela figura parada como estátua. Não era um carro quebrado, nem acidente. Era uma mulher, sozinha, de costas para a estrada, vestida como quem tinha acabado de sair de um casamento, mas jogada ali como um resto de lembrança. Ela se virou devagar quando ouviu o freio. A luz do farol iluminou o rosto pálido dela. Os olhos estavam arregalados, cheios de medo. Mas o que mais me marcou foi o jeito que ela ergueu o braço, devagar, sem força, como se cada movimento pesasse toneladas. Não pediu carona, não falou nada. Só aquele aceno, meio fantasma, meio desesperado. Eu abri a porta do caminhão. A luz da cabine clareou melhor o rosto dela. Era jovem, bonita, mas com um olhar que eu nunca vou esquecer. Um olhar de quem viu coisa que não devia. Um olhar de fuga. Precisa de ajuda, moça? Perguntei, sentindo o coração bater mais forte. Ela me encarou por um segundo que pareceu uma eternidade. Depois disse, com a voz baixa e trêmula: "Me leva para longe daqui." Aquele pedido foi como um prego no meu peito. Ali, no meio da noite, entendi que aquilo não era só uma carona. Era o começo de uma história que eu nunca mais ia esquecer. Eu abri a porta do velho lobo para ela e a moça subiu devagar, com uma dificuldade que me chamou a atenção. O vestido branco, mesmo amassado e com a barra um pouco suja, era de um tecido fino, cheio de uns brilhos que piscavam na luz interna da cabine. Era um vestido de noiva, percebi na hora. Mas não daqueles colocados com calma no dia mais feliz da vida. Parecia vestido às pressas, como numa fuga. Assim que ela entrou, um cheiro adocicado invadiu o ar. Não era perfume comum, não. Era cheiro de champanhe, daquele caro, de festa de gente importante. O aroma se misturava com o suor e a poeira da estrada. Ela se sentou no banco do carona com o corpo rígido, desconfortável, com o tecido apertado. Nas mãos, que tremiam visivelmente, segurava um par de sapatos brancos de salto alto, provavelmente caros, mas agora sujos de terra. Liguei o caminhão e retomei a estrada. A noite lá fora era um breu só, e o silêncio dentro da cabine era mais pesado do que carga mal amarrada. A menina não disse uma palavra por vários quilômetros. Não perguntou para onde eu ia, não pediu para ligar o rádio, não fez nenhum comentário. Ficou ali, imóvel, com os olhos grudados no retrovisor, como se esperasse ver alguém surgindo da escuridão. De vez em quando, ela soltava umas respiradas fundas, quase uns suspiros. Parecia tentar acalmar o coração, ou talvez lembrar do que tinha acabado de viver. O medo no rosto dela era visível, mas não era medo de assalto, nem medo de mim. Era um pavor mais fundo, um terror que vinha de dentro. Como se estivesse fugindo de algo muito maior do que qualquer problema de estrada. Eu, velho Chico, que já vi muita coisa nessa vida de caminhoneiro, sabia reconhecer quando alguém estava fugindo. Mas o olhar dela era diferente. Tinha algo sombrio por trás, algo que não se conta fácil. O cheiro de champanhe no ar, o salto alto na mão, o vestido de noiva apertado e aquele olhar cravado no espelho retrovisor. Tudo isso me dizia uma coisa. Aquela carona era mais do que um favor. Eu não estava só transportando uma passageira. Eu estava entrando sem saber no enredo de um mistério. Um daqueles que a estrada esconde no asfalto. E o que viria pela frente, meu amigo, era só o começo. A gente seguiu viagem na escuridão daquela BR. E o silêncio dentro da cabine era um peso difícil de carregar.
A moça do vestido branco continuava calada, só olhando para o retrovisor de vez em quando, como se esperasse que algo ou alguém surgisse de trás do caminhão. Eu, velho Chico, sou de poucas palavras, mas aquele silêncio doía. Tava na cara que o que ela carregava por dentro era muito maior que qualquer mala. Aquilo não era só cansaço ou medo, era outra coisa. Era dor antiga, daquelas que não se explica. Depois de uns bons quilômetros rodados, a gente passou por uma cidade pequena, daquelas com as luzes meio apagadas no horizonte. Ali, o breu deu lugar a um clarão tímido. Aproveitei o momento para tentar quebrar aquele silêncio pesado. Ah, moça, você tá bem mesmo? Precisa de alguma coisa? Água? Para onde a gente tá indo? Falei baixo, com jeito, sem querer invadir. Só queria oferecer o pouco que eu podia. Ela demorou uns segundos para reagir. Virou o rosto devagar, e os olhos dela, mesmo cansados, tinham um brilho esquisito. Um brilho de quem estava vendo alguma coisa que não estava ali. Talvez lembrança, talvez medo. Passou a mão no rosto, como quem tenta afastar uma sombra, e então soltou um suspiro longo, profundo, daqueles que vêm lá do fundo da alma. E aí, ela murmurou, baixo, mas claro o suficiente para fazer meu coração disparar. Eles estão lá embaixo me esperando. Meu amigo, naquele instante a ficha caiu. Não era o noivo bravo. Não era só um casamento largado no altar. Não era só uma fuga de última hora. Era outra coisa. Aquela frase, lá embaixo me esperando, tinha um peso que me gelou. Ela não estava fugindo de uma festa. Estava fugindo de um destino. De um futuro que empurraram para ela como se fosse obrigação. À beira da estrada, para ela, era o recomeço. Um grito de socorro. Ela tinha trocado o altar por um acostamento. Trocado o sim por liberdade. Trocado um vestido branco por esperança. O silêncio que ela carregava, agora gritava. Gritava segredos de uma vida de aparência, de imposição, de tristeza. Eu que sempre pensei que conhecia bem as histórias da estrada, percebi ali que algumas caronas não são só caronas. São resgates. E aquela moça era uma alma tentando se salvar. E enquanto eu estivesse no volante, ela ia rodar segura até achar um novo destino. Com a revelação da moça, o silêncio da estrada ficou ainda mais pesado. Eu, velho Chico, sabia que não dava para simplesmente deixá-la em qualquer lugar. Ela não era só mais uma passageira. Ela estava fugindo de um destino amarrado com fita branca e laço apertado. Fugindo do próprio altar. Continuei rodando, mas agora não era só a carga no baú que pesava. Era a vida dela ali do meu lado. Eu precisava encontrar um lugar onde ela pudesse respirar. Um canto seguro, mesmo que provisório. Depois de um bom tempo, avistei as luzes tímidas de um posto isolado. Não era desses grandes, cheios de movimento e barulho. Era um daqueles mais simples, com uma lanchonete pequena e umas bombas de combustível meio enferrujadas. Perfeito para o que eu precisava. Encostei o velho lobo num canto mais escuro do pátio e desliguei o motor. Virei para ela, que ainda apertava os sapatos nas mãos. Vamos descer, moça. Tomar um café quente. Acho que a gente precisa de um tempo para pensar. Ela assentiu. Sua feição ainda cheios de receio, mas com um certo alívio por parar num lugar iluminado. Entramos na lanchonete vazia. O cheiro de café fresco me abraçou como um velho amigo. Pedi 2 cafés e fomos para uma mesa no canto, longe da porta. Ela segurava a xícara com força, tentando esquentar as mãos e talvez o peito. Foi ali, na luz fraca do posto, entre goles lentos e silêncio pesado, que a verdade começou a escorrer. Ela não olhava para mim. O olhar estava cravado na porta, como se esperasse que alguém a qualquer momento entrasse para levá-la de volta. E então, com a voz baixa, trêmula, ela disse: "Eles vão me encontrar." Eu já fui até o altar e quase vesti o véu. Aquelas palavras caíram sobre a mesa como chumbo. Confirmavam tudo. Ela não fugiu da festa. Fugiu do casamento. Mas o que mais me cortou, meu amigo, foi o que ela trazia nas mãos. Não era um buquê de flores frescas. Era um buquê de plástico, amassado, com as pétalas soltas, esfarelando. Artificial como a vida que tinham tentado empurrar para ela. Aquela imagem
Uma noiva sentada num posto, segurando um buquê de mentira, tentando escapar de um amor que nunca existiu. Era de partir o coração. A simplicidade daquele posto contrastava com a profundidade do que ela vivia. E o velho Chico sabia, aquela noite não era só mais uma parada. Era o começo de uma história que ela nunca teve coragem de contar. E agora, quem sabe, começava a encontrar voz. O café quente nas mãos dela, o buquê amassado ao lado e a luz fraca da lanchonete criavam uma atmosfera de intimidade inesperada. Aquele posto isolado, perdido na madrugada, parecia mais um confessionário improvisado do que uma parada comum de estrada. A moça, que até então não tinha dito nem o nome, respirou fundo. E ali, naquela mesa simples de fórmica arranhada, ela finalmente começou a se abrir. A voz era baixa, quase um sussurro, mas firme. Firme como quem carrega um peso por anos e de repente resolve tirar das costas. O casamento, meu amigo, não era dela. Nunca foi. Não estava tudo arranjado, seu Chico, ela disse, e foi a primeira vez que me chamou pelo nome. Senti um nó na garganta só com aquela confiança. Ela continuou. Contou que a família era de posses. Gente de nome. Gente que trata casamento como contrato, como negócio para manter aparências e juntar fortuna com fortuna. Desde criança, ela sabia que o caminho já estava traçado. O noivo, um homem frio, mais velho, mal conhecido, mas de sobrenome importante. Do tipo que aparece nas colunas sociais, sabe? O vestido, as fotos, os convites, a lista de presentes, tudo perfeito, como num conto de fadas que não era meu. Ela falava sem emoção. Era como se estivesse contando a história de outra pessoa. E talvez fosse mesmo a pessoa que a família queria que ela fosse. Mas não era ela. Contou dos ensaios, dos jantares chiques, das provas de vestido, das reuniões em salões enormes. Sempre com um sorriso forçado no rosto, treinado, moldado. Sorriso de quem só queria agradar. De quem estava se convencendo à força de que aquilo era o certo. Mas no fundo, ela sabia. Aquilo era prisão. Era fachada. E então veio o altar. A igreja lotada. Os olhares em cima dela. O noivo ali, sério, insensível. O padre começando a cerimônia. Foi ali, naquele instante, que tudo virou. Eu olhei para ele, seu Chico, e percebi que não era amor, era só obrigação. Eu não podia dizer sim para uma vida de mentira. E foi nesse ponto que ela virou as costas. No meio da cerimônia, com convidados chocados, com o véu ainda preso no cabelo. Correu, descalça. Sozinha. Correu da igreja direto para a estrada. E foi lá, no meio do asfalto quente e da noite escura, que eu a encontrei. Agora, ali no posto, com as mãos ainda tremendo, ela disse: aqui, no calor da estrada, eu sinto uma coragem que nunca senti, mas também um medo. Medo do que eles vão fazer. A confissão dela encheu o ar da lanchonete como se fosse um lamento antigo. E o velho Chico percebi que não era só uma carona que eu estava dando. Era abrigo. Era resistência. Era liberdade emprestada para uma alma que só queria viver a própria vida e não a que escolheram para ela. A confissão dela, ali no meio daquela lanchonete vazia, me deixou com um nó na garganta. Aquela moça, tão jovem, com uma vida inteira pela frente, estava fugindo de uma prisão invisível. Um casamento que era só fachada. Meu lado caminhoneiro, o lado prático e calejado da estrada, dizia para mim: velho Chico, sua parte você já fez. Deu carona, ouviu a história. Agora, larga ela em alguma cidade, num ponto de ônibus, e segue teu rumo. Tua carga te espera, teus prazos te cobram. Minha mente, acostumada a lidar com problema de motor e carga pesada, tentava me convencer a parar ali. Eu podia deixá-la no próximo trevo, onde passava um ônibus para a capital. Era o mais seguro. Era o certo. Mas o coração da gente tem seus próprios atalhos. E o meu? O meu batia mais forte do que a buzina do meu bruto. Doía ver ela tão pequena ali, no banco do caminhão, sentada com o vestido amassado e o buquê de plástico desbotado. Doía ver nos olhos dela a dor, o medo, mas também uma coragem que nem ela sabia que tinha.
Ela tinha virado as costas para uma vida de luxo por algo maior. Liberdade. Respirei fundo. Senti o cheiro do café velho do posto. Ouvi o zumbido das lâmpadas. Virei para ela e minha voz saiu mais baixa do que eu esperava. Moça, você quer voltar? A gente pode ir de volta, posso te deixar até onde eles te esperam, ou até a rodoviária mais próxima. Eu deixei a escolha nas mãos dela, mesmo sabendo no fundo que a resposta já estava ali. Ela fechou os olhos. Um segundo, talvez 2. E quando abriu, o olhar dela tinha mudado. Sem tremor, sem dúvida. Só firmeza. Voltar para ser o que eu não sou? Prefiro me perder do que me calar. Essas palavras me atravessaram feito flecha. Não era mais uma carona, era uma missão. Eu que já me perdi tantas vezes na vida e na estrada, entendi o que ela queria dizer. Aquele era o grito de liberdade dela. E eu ia ser o caminho. Olhei para a estrada escura lá fora. Para o velho lobo esperando. E falei sem pensar 2 vezes. Então tá, a gente não volta. A gente roda para onde ela precisasse ir, para onde o destino mandasse. Minha rota tinha mudado de novo. Mas meu coração, meu amigo, esse estava em paz. Eu e a moça rodamos por mais algumas horas naquela noite. O silêncio dentro da cabine não era mais pesado, era cúmplice. Ela dormia e acordava, mas nunca parecia desligar completamente. Tinha os olhos sempre atentos, espiando a estrada ou o retrovisor, como se ainda temesse que alguém surgisse lá de trás. Eu só dirigia, pensando no próximo passo, pensando no que viria depois. A frase dela ainda martelava na minha cabeça. Prefiro me perder do que me calar. O dia começou a clarear devagar. Aqueles tons alaranjados e rosados que só o interior do Brasil sabe pintar. E foi quando avistei um trevo grande, um ponto de conexão entre destinos. Dava para ir para a capital, para o interior, para qualquer lugar. Era o tipo de lugar onde uma pessoa podia desaparecer ou recomeçar. Estacionei o velho lobo no acostamento, num canto mais reservado. Desliguei o motor. O barulho cessou. Ficamos só com o canto dos pássaros e o ronco distante de outros caminhões passando ao longe. Virei para ela. Os olhos dela ainda estavam cansados, mas tinham outra luz. Algo novo ali dentro. Talvez esperança. Moça, a gente chegou num trevo. Daqui, você pode pegar a direção que quiser. O que você quer fazer? Ela me olhou nos olhos, pela primeira vez, sem medo, e sorriu. Um sorriso pequeno, torto, mas verdadeiro. E triste também. Daqueles que doem e aliviam ao mesmo tempo. Seu Chico, você já fez demais. Aqui eu me viro. Obrigada. Ela abaixou os olhos e encarou o buquê de flores artificiais. Aquele mesmo que ela segurava desde a noite anterior. Ficou olhando para ele como se dissesse adeus. E aí, estendeu o buquê para mim. Guarde isso. Guarde isso como quem guarda meu medo superado. Eu peguei. Aquelas flores frias de plástico na minha mão pesavam mais do que qualquer carga que já carreguei. Não era só um buquê. Era tudo que ela tinha deixado para trás. A prisão, a obrigação, a mentira. Era o símbolo da coragem dela, do grito de liberdade. Ela abriu a porta da cabine, desceu com calma, sapatos na mão, vestido branco sujo e amassado batendo nas pernas. Parou na beira da estrada, olhou para mim uma última vez, acenou com a cabeça e foi, sumindo devagar, caminhando para o trevo, rumo a alguma estrada que talvez finalmente fosse dela. Eu fiquei ali, com o buquê na mão, com um nó na garganta e com a certeza de que naquele dia o velho lobo tinha feito a entrega mais importante da vida dele. Depois que a moça do vestido branco sumiu no horizonte daquele trevo, eu fiquei um tempo parado, com o motor desligado e o coração meio fora do peito. A boleia do velho lobo parecia grande demais sem ela ali. Não era a solidão de sempre, aquela que a gente já se acostumou. Era outra coisa. Era o silêncio que fica quando uma história termina no meio da estrada. Fiquei ali mais uns minutos, com o buquê de plástico nas mãos, olhando para o rumo que ela seguiu. O sol já começava a subir no céu, esquentando o para-brisa e lembrando que a vida não espera. Voltei para a estrada. Fiz o que sempre faço, entregas, abastecimento, ponte entre cidades.
Mas ela seguia comigo em pensamento. A imagem dela no acostamento, o vestido branco sujo de poeira. E aquela frase: prefiro me perder do que me calar. O buquê eu guardei no porta-luvas. Ficou ali, entre mapas velhos e notas fiscais, como um troféu silencioso. Não era lembrança, era símbolo. Uns dias depois, já perto de Americana, interior de São Paulo, eu parei no posto que sempre paro. Tinha descarregado uma carga pesada e resolvi dar um trato na cabine. Levantei o banco do carona para limpar a poeira que sempre junta ali. E foi então que vi um papel dobrado, meio amassado, quase enfiado no canto. Peguei com cuidado. Pensei que fosse um recibo antigo, mas não. Era uma carta. A letra não era infantil, mas era firme. E quando li a primeira linha, meu coração acelerou. Querido seu Chico, li ali de pé, parado, com a carta tremendo na mão. Se você encontrar esta carta, significa que eu já estou longe, seguindo meu novo caminho. Obrigada. Obrigada por ser meu caminho, quando eu não tinha mais um rumo. Você não me julgou, você me ouviu. Você me deu a coragem que eu precisava. Agradeço por cada quilômetro de silêncio e por cada palavra de força que você não precisou dizer. Saiba que sua gentileza mudou a minha vida. Que Deus ilumine suas estradas. Com eterna gratidão. As últimas palavras estavam borradas. A tinta corrida, como se algo tivesse escorrido ali. Passei o dedo devagar e entendi. Não era chuva. Eram lágrimas. Lágrimas dela. Ela tinha escrito aquilo dentro da minha boleia, antes de ir embora. Talvez enquanto eu dormia no volante, depois da longa madrugada. Eu, velho Chico, que já vi muita gente desabar na estrada. Fiquei ali, parado, sentindo o nó na garganta subir e a vista embaçar. Aquela carta esquecida, escondida debaixo do banco, era mais do que um agradecimento. Era uma despedida silenciosa. Era a prova de que, às vezes, a gente transporta mais do que carga. Transporta destino. Depois de ler aquela carta, meu amigo, o mundo pareceu virar de ponta cabeça. Eu, velho Chico, homem com rotina, acostumado com o silêncio seco da boleia, descobri que o depois dela invadiu tudo dentro de mim. As estradas, que sempre foram só caminhos, agora tinham lembrança em cada curva, cada vilarejo, cada placa, cada acostamento com mato crescido. Parecia me chamar pelo nome, me lembrando dela, daquela moça do vestido branco e que eu encontrei no meio do nada e que deixou tudo para trás sem olhar para trás. Eu seguia rodando, mas o silêncio da boleia já não era o mesmo. Era silêncio cheio, cheio de presença, cheio de coragem. Era como se ela ainda estivesse ali, quieta no banco do carona, com o buquê amassado no colo e o coração batendo feito tambor no peito. Cada quilômetro era um eco do grito de liberdade que ela deu, ao trocar o altar pela beira da BR. E olha, a gente que vive de estrada vê muita coisa largada no acostamento. Tampas de pneu, sacos rasgados, até sofá quebrado já vi. Mas agora, quando eu cruzava com um buquê jogado, seja de flor artificial ou de flor viva, meu peito apertava, porque só eu sabia o peso que aquele buquê podia carregar. Era o símbolo de um sim forçado, de uma vida de aparências, de uma prisão com fita dourada. E o mais maluco de tudo, o mais inexplicável, era o meu retrovisor. De vez em quando eu rodava sozinho no escuro, parecia que eu via o vestido dela ali, flutuando. Branco feito lua, refletido no canto do espelho. Não era medo, era memória. Uma sombra boa, daquelas que te lembram que você já fez alguma coisa certa na vida. Porque mesmo sem saber, ela me ensinou. Me ensinou que liberdade se escolhe, que calado demais vira prisão e que, às vezes, a carona que a gente dá muda mais a nossa vida do que a do passageiro. Hoje, quando eu ouço só o ronco do velho lobo, eu percebo que a boleia não tá vazia. Ela tá cheia de lembrança, de coragem e daquele momento em que a estrada me apresentou uma alma que só queria existir por conta própria. E eu, velho Chico, vou rodar com esse silêncio diferente, até o fim da minha jornada. Depois de tudo o que aconteceu, depois da carta, depois do silêncio que ela deixou na boleia, a vida seguiu. Mas seguiu com um tempero diferente. Eu continuei rodando,
pegando carga, fazendo entrega, enfrentando estrada ruim e noite fria. Mas o velho lobo, agora, carregava mais do que mercadoria. Carregava uma história, uma lembrança e um símbolo. Aquele buquê de flores artificiais que ela me entregou com as mãos trêmulas. Eu não tive coragem de jogar fora, não. Deixei ele secar, virar quase poeira, mas pendurei ali, perto do painel, bem na frente dos meus olhos, onde todo dia eu pudesse lembrar. E junto dele, colei um papelzinho, escrevi uma frase que ela disse para mim, num daqueles momentos em que a alma dela falou mais alto. Amar não é obrigação, é escolha de cada batida. Essa frase virou meu norte, meu lembrete, minha oração silenciosa entre uma curva e outra. Porque a coragem daquela moça não ficou só com ela. Ela me deixou um pedaço. Agora, quando o cansaço bate, quando a saudade aperta, ou quando a solidão tenta subir na cabine, eu olho para o buquê seco e para aquela frase. E me lembro do que vale mesmo nessa vida. Não é status, não é sobrenome, não é aparência. É coragem, é liberdade. É amar porque quer, não porque mandam. Eu, velho Chico, que já rodei por esse Brasil de canto a canto, agora sei. Não é só estrada que a gente percorre. Às vezes, a gente cruza com destinos. E se tiver atento, a gente vira parte de uma história que vale mais do que qualquer frete. E se um dia você me encontrar por aí, num posto, numa lanchonete de beira de estrada, pede para eu te mostrar o buquê. Porque esse buquê seco carrega mais vida do que muita flor fresca por aí. Se essa história te tocou, se fez você pensar ou sentir algo diferente, se inscreve no canal e deixa um like. A estrada continua e tem muita história pela frente.